4 crianças ficam brincando de tarde numa rua deserta. Um dia elas inventaram de brincar de noite e a história foi outra. Elas não sabiam qual mal estava por vir. Palma, palma, palma. Pé. Era um roda. Caranguejo, peixe é. Caranguejo não é peixe. Caranguejo, peixe é. Caranguejo só é peixe marinho de camaré. Era palma. Gente, tá ficando chata essa brincadeira. Vamos parar com essa brincadeira e também tá ficando de noite. Aí a gente vai. Os nossos pais podem brigar também. Vamos pra casa? Vamos. Ai. Sara, o que foi? Ai. Vamos indo na frente, eu caí. Cadê Eu perdi sua minha pulseira? pulseira. Eu perdi. Ai, vamos indo na frente. Vamos, gente, vamos na frente. Vou voltar. Vou preparar minha pulseira. Sara! Cuidado! O que eu faço? Sara, cuidado, Sara! Eu me quedei. Sara! Meu Deus, Sara! Sara, corre, Sara! Ela vai te pegar, Sara! Meu Deus! E ela chamar nossos pais! Meu Deus, gente! Eu vou atrás. Não! Vai logo, Sara! Deixa eu pegar. Já! Meu Deus, onde será que é a Sara? Meu Deus, a Sara! Meu Deus, Sara! Sara! Ai, meu Deus, eu acho que foi a Samara que... Foi a Samara. Foi a Samara. Por quê? Foi a Samara que matou a Sara. Por que, Samara? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tá bom. Meu Deus, eu não vou aguentar. Sara, a gente tem que avisar para nossos pais. Vamos lá avisar para nossos pais. Acaba aqui.